pessoal, ó, e se você está aqui assistindo esse vídeo, é porque você quer saber um pouquinho mais sobre filtros pressurizados para aquicultura, piscicultura, lagos e piscinas naturais, tá bom? Eu sou o Rafael Foreste, sou zootecnista e sócio-diretor do grupo Brasil Pisces, né? E hoje eu vou estar apresentando para vocês a linha de filtros pressurizados, né? Para você que está aqui na nossa loja virtual, eu vou mostrar para vocês um pouquinho mais sobre filtros pressurizados da linha para lagos ornamentais, tá? Qual que é a grande vantagem utilizar um filtro pressurizado? Grande vantagem, antes de tudo, é a praticidade. Por quê? Ele é um filtro muito prático, porque você pode posicionar ele em qualquer local e você, por pressão, manda ele para qualquer local também. Então, para você que tem um lago, uma piscina, são filtros ótimos para você fazer uma cascata, fazer um chafariz e utilizando a mesma bomba que vai ser para filtragem. Então, você tem uma bomba de filtragem que manda para o seu filtro pressurizado, do filtro pressurizado ele vai e manda para a cascata, tá? Essa aí é a grandíssima vantagem que você tem. Aproveitamento de bomba, praticidade para você poder esconder esse filtro em qualquer local. Então você pode, por exemplo, ter a bomba aqui na posição da mesa e colocar o filtro a 2, 3 metros de distância numa casa de máquina sem problema nenhum, assim como vocês já estão acostumados em uma piscina tradicional, ok? Bem, outra grande vantagem é a limpeza. Filtros pressurizados, você não precisa fazer a limpeza manual. Ela é feita a limpeza automática. Ah, Rafael, como que funciona essa limpeza? Funciona pelo jogo de chaves, né? Aqui vocês vão ver que nós estamos com a chave na posição filtrar. Quando você deixa a chave na posição filtrar, ela vai ficar filtrando a água, tá? Então a água entra aqui pela entrada da bomba. Então a água entra nessa posição, vem por baixo, vem por cima, passa pela passa pela escova filtrante, passa pelas mídias biológicas, entra por um cano embaixo, sobe de novo para esse jogo de válvula e sai para a posição lago, tá? Então ela entra por cima, sai por baixo, vem para a posição lago. Então é assim que você vai fazer o seu projetinho. Você vai ter uma bomba que vai jogar para dentro do filtro e ela vai sair pela posição lago pro seu lago, né? Então ela vai entrar e sair de forma pressurizada com pressão, tá? Vamos lá. E quando você quiser fazer a limpeza, como que ela vai funcionar? Você vem aqui, passa para sua válvula, sempre girando pro lado direito, tá? E uma coisa muito importante, você sempre que for mexer na válvula, desliga a bomba, tá? Porque, por exemplo, se você mexe aqui, ó, você tá com a válvula na posição filtrar. Você vem, vai mudar, na hora que você faz isso, a válvula interna aqui, quando ela passa nesse intermediário, ela fecha, ela trava. Então, se você tem uma bomba muito forte, pode ser que estoure seu encanamento, tá? Então você vai, desliga a bomba, tira a válvula, põe na posição lavar. Quando você põe na posição lavar, o que que vai acontecer? A bomba, ela vai mandar água ao contrário. Então, quando você filtra, ela vem de cima para baixo. Quando você lava o filtro, ela vem de baixo para cima. Então, ela vem, limpa todo o filtro internamente. Então, ele vai lavar o filtro interno de baixo para cima. E a sujeira vai sair aqui no visorzinho. Então, você vai ver a sujeira saindo pelo visor e indo de preferência para o esgoto. Para você que tem um lago ornamental, uma piscina natural, como no nosso caso que a gente tem aqui do lado do jardim, o que que você faz? Aproveita essa água para irrigação, que é uma água com altos teores de nitrito, altos teores de fósforo, nitrito, potássio. Então isso aí vai ajudar bastante no crescimento da sua hortaliça, se você regar uma horta, se você tiver um jardim, suas flores, sua grama, vai ficar muito mais saudável, tá? Beleza? E caso você esteja na cidade, você manda esse aqui direto pro ralo que vai cair no sistema de esgoto, ok? Então, é muito simples, muito prático. Beleza, ó, terminei de lavar, o que que você faz? Você põe aqui no filtrar novamente. Virou, desliga a bomba, né? Põe na posição filtrar, seu filtro vai estar trabalhando normalmente. Ah, Rafael, e o que que são essas outras opções? Fechar. Você deixa tudo travado, né? Não entra água, não sai água para lugar nenhum. Então, geralmente, você nunca vai usar essa posição fechar.
a não ser que você use esteja levando o seu filtro para um transporte, né? Ah, desmontei meu lago, estou montando em outro lugar, põe na posição fechar para não molhar seu carro, por exemplo. Posição lavar, como a gente falou, ele vai lavar, né? Recircular, ele funciona bacana para quando você põe um remédio na água. Então, quando ele recircula, ele não passa por dentro do filtro, ele só passa aqui no cabeçote. Então, ele basicamente vai da bomba direto para a saída, numa cascata, em algum lugar, tá bom? Então, ele não passa por dentro do filtro. O pré-filtrar é legal você colocar ele depois que você lava seu filtro, que o pré-filtrar ele ainda vai continuar lavando o seu filtro, só que ele vai lavar ele de cima para baixo, né? A posição lavar, você lava o filtro de baixo para cima, pré-filtrar, você lava de cima para baixo. Aí você vai ver a sujeirinha saindo aqui no visor. E o drenar é quando você quer esgotar o seu lago. Então ele não vai passar por dentro do filtro, vai passar só pelo jogo de cabeçote, vai entrar da bomba e sair no esgoto. Então é para quando você quer esgotar o seu tanque, né? Esgotar o seu lago. Ah, Rafael, ele funciona bacana para piscicultura? Funciona para projetos hobby, tá, gente? Por quê? Um filtro desse aqui, ele não vem com a quantidade de mídia suficiente para grandes projetos de aquicultura, tá bom? Então é a produção de peixes, camarões. Não é muito indicado, tá? É mais por conta da quantidade de mídia biológica que tem aqui dentro. O bacana do filtro pressurizado da Cubus, né, que é a marca que a gente trabalha, o que que acontece? A grande vantagem dele é que é um filtro muito robusto, né? Eu tenho filtros aqui dentro da nossa empresa que já rodaram em pisciculturas de clientes nossos, de pisciculturas pequenas que a gente emprestava para os clientes. Eu tenho já há quase 6 anos filtros aqui que rodaram muito tempo e continuam rodando com a gente, tá? Bem, ele é um filtro que ele tem proteção ultravioleta, ele é todo feito em polipropileno, certo? E é um filtro muito profissional, e se você precisar de peças de reposição, por exemplo, ah, Rafael, vocês vendem só o cabeçote? A gente vende. Ah, você vende só o visorzinho? A gente vende também. Então a grande vantagem de trabalhar com a nossa empresa é que vocês têm todas essas partes de reposição e o suporte técnico de quem realmente entende, né? Então, tá afim de um sistema de aquaponia, piscicultura, lago ornamental, piscina natural? Entre em contato com a gente, que a gente desenvolve o melhor projeto para vocês, a melhor utilização de um filtro pressurizado que vai atender aí a sua demanda, atender o seu projeto de uma forma correta e de quem realmente entende. Precisando, liga pra gente no DDD 11 2021 5593, no contato@brasilpisces.com.br e no celular aqui no nosso WhatsApp DDD 11 94704 8697. Beleza, gente? Até mais.